papai? Barulho do papai? Cuidando do seu irmão, né? Será que os humanos passam isso com seus irmãos também? Ou é só os gatinhos? Que linda, disfarçada. Bem disfarçadinha, né? Não acontece nada. Eu sou muito boazinha. Eu não implico com ninguém. A Nandi, ó, tomando água. Vamos conversar uma coisa, Luna, muito séria. Por que que você é controladora? Por que que você controla a vida de todo mundo dessa casa? Por que você é Maria do Bairro? Hã? Maria do Bairro é a pessoa que controla tudo, a vida de todo mundo. Não pode ser assim, minha filha. Não pode. Cada um vive a sua vida. Cada um cuida de si. Deus que cuida de todos. Não pode ser assim. É. A gente tem que procurar ser melhor a cada dia. Ser um animalzinho melhor, mais querido, bonzinho. Deixar os outros viverem a vida. E você fica disfarçando que não está me ouvindo. Rebeldia, rebeldia. Não pode. Ó, a Nandi, vem ver o que você está fazendo. Você disfarça, vira a cara para mamãe. Faz que não é com você, enrola esse rabo na sua patinha. Dá sono. Ai, essa tua conversa me dá sono. Mas não pode ser assim. Não, não pode. É? Ai, oh meu Deus. Mamãe falou que você quer controlar a vida de todo mundo. Agora tá querendo controlar a vida do papai. Tá bom, meu amor, bom trabalho. Ó, papai vai sair. E você tá observando, né? A Nandi, ó, não tá nem aí. Nandi não tá nem aí. Lulu cuidando da vida alheia.
cuida da vida alheia, que não pode. Cada um cuida de si. É com você mesmo. Tem que procurar ser uma gatinha melhor, se instruir, se educar, fazer outras coisas. Não, só sabe comer, beber, se meter na vida dos outros. É isso aí mesmo. Tá cuidando do barulho do carro do papai, né?